Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos, como vamos e pra onde vamos? Geek da Geek Play Games. E estou trazendo pra vocês mais um vídeo informativo, mais um vídeo bonito, cheiroso e gostoso para vocês aqui no canal. Logo de cara, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ajuda a gente. A cada inscrito que a gente ganha, um inscrito que a gente ganha. E se gostou do vídeo, no final dá aquele like maroto e esperto, deixa seu comentário o que achou do vídeo. E se não gostou também, fala assim, não gostei, e coloca aí o que, que não gostou. E é isso aí, né? Tamo junto. Não esqueça também de seguir a Geek nas redes sociais, no Instagram e na Twitch. As lives aqui do canal são feitas na Twitch. O YouTube é estritamente para vídeos informativos e gameplays. Então não esqueça de seguir a Geek nas outras redes sociais. O assunto de hoje é: a interface do PlayStation 5 foi finalmente mostrada pela Sony. Depois de todo o tempo, toda a enrolação, a Sony resolveu mostrar a interface do PlayStation 5 pra gente. Nada mais é do que o sistema, o menu de como vai funcionar. É mesmo? É! No engraçado que já tinha vazado um vídeo de uma fonte desconhecida falando sobre mais ou menos como que seria a interface e com pequenos trechos dessa interface. Na época, a Sony chegou a desmentir falando que era mentira, que não era real, que aquele vídeo não era real, mas que no final das contas foi provado por A mais B de que sim, era real, era realmente o mesmo vídeo de interface. Então vou falar pra vocês um pouquinho do que foi mostrado. Bom, logo ali quando a pessoa que liga ela, o PlayStation ali, ela avisa que o PlayStation estava em Rest Mode, ou seja, nada mais do que o modo de descanso. Então ali o PlayStation tava no modo de descanso e quando você tá no meio do jogo, você segura o botão PS ou vai ali no menu mesmo e coloca ele em modo de descanso e vai fazer alguma coisa. Sei lá, sua mulher mandou você lavar a louça, você não lavou e ela tá trabalhando e você chegou mais cedo ou você não trabalha ou sei lá. E aí quando ela chegou e você não tinha lavado, você vem na rapidez, joga ali no Rest Mode e vaza pra lavar a louça. É assim que funciona, então o que foi demonstrado estava em Rest Mode, ele tava jogando Sackboy, que pra mim nada mais é que um Little Big Planet, né? Igual o Little Big Planet, só mudaram o nome. Então ele tava jogando um jogo ali, deixou em Rest Mode, ligou, veio logo o perfil, né? A seleção de perfil. Não ficou muito claro se aquela voz que apareceu falando, ah, bem-vindo, fulano, tal, é uma voz da PSN, ou se foi algo que eles colocaram no vídeo, não ficou muito claro pra mim. Pode deixar no comentário se ficou mais claro pra vocês. Mas assim que ele loga, então ali o jogo tá rolando em background, mostra alguns cardzinhos, e é disso aí que eu vou falar. A intenção dos cards ali, pelo que eu entendi, é o seguinte: o jogo ali, como o Sackboy que tava rolando, ele dava a opção de mostrar alguns levels que você estava, né? Então, de repente ele mostra ali um level 1, né? Level 2. Ah, ele foi concluído tantos por cento. O que ficou faltando pra concluir? Então ali, pelo que deu pra perceber, pelo que a minha interpretação, é que você, alguns jogos, ou não sei se todos os jogos, vão disponibilizar essa opção pra você ver as fases, o que que faltou de cada jogo. E ali também fica, pelo que eu percebi na organização, fica também se você deu um screenshot, se você fez um, tirou uma foto do jogo, fica ali naquela faixa, né, naquela primeira parte de cards. E ali, um daqueles cards ali, ele mostrou que pra quem é assinante da PlayStation Plus, ele vai conseguir abrir aquele card, vai ver o que tá faltando pra ele fazer aquele card ali, seja do level ou de alguma ação que tem que ser feita no jogo. E a partir dali, daquele menu, daquele submenu, ele vai conseguir ver um vídeo com o auxílio do que fazer, de uma forma de ajudar. Pelo que eu entendi, quem vai fornecer este vídeo ou essa ajuda é o cara que fez o jogo, tá? Não é algo que vai fazer uma busca no YouTube, não. É da produtora do jogo e somente pra quem é Plus, tanto que ficou o símbolozinho lá. E um feature legal desse card é que você vai conseguir colocar ele em picture in picture, colocar lateral, continuar jogando o seu jogo e pegar essa dica por esse card. Eu achei interessante isso. E aí chegou a parte que eu achei mais importante do vídeo, pelo menos pra mim. Surgiu ali uma notificação de pare, que nada mais é que isso, um chat de voz, pra quem não conhece o PlayStation, é um chat de voz, né? E nos comentários ali que ele tava falando sobre as coisas que apareceram na tela, ele comentou que o convite poderia ter sido enviado por um PlayStation 4, por um aparelho móvel e pelo PlayStation 5. Ou seja, pelo que eu entendi,
O PlayStation 4 vai falar com o PlayStation 5, então você vai poder conversar com seus amigos na party, mesmo que eles estejam em outro console. E pelo que ficou no ar, que eu entendi também, é que nos aparelhos móveis, né, o aplicativo da PlayStation, talvez agora tenha a possibilidade de você entrar na party ou fazer um chat de voz a partir dali. Pelo que eu entendi, posso estar equivocado. Então deixa aí nos comentários o que vocês também entenderam. Depois ele mostrou ali um pouco da interface, como se fosse ligando o PlayStation pela primeira vez. Mostrou ali alguns submenus, ele não passou por muita coisa, ele não mostrou todos os detalhes de cada janelinha que tinha ali. Mas deu pra ver o menu, como vai funcionar. Não tem um destacado pra troféus, pelo menos eu não achei ali alguma coisa. Mostra um símbolo do controle, tinha a parte ali do controle e tal. Outra coisa interessante que ele falou também é que, por exemplo, se seu amigo tiver no SharePlay, dessa vez não vai ser só uma pessoa que consegue ver o SharePlay. Pelo que eu entendi, todo mundo tá na party vai poder assistir o SharePlay também. E você vai poder fazer ele minimizado. Você vai poder continuar jogando o seu jogo e assistir a gameplay do seu amigo ali no Picture in Picture. Que eu achei isso muito legal. A troca de jogo ali, pelo que pareceu, foi bem rápida. Tudo bem que foi um pouco acelerado, mas pareceu ser bem rápida. Ele mostrou ali a parte de screenshot, uma foto nada mais que normal, tudo que a gente já esperava, né? Ele mostrou que vai ser de fácil compartilhamento, então nas redes sociais, pelo ali só apareceu o Twitter, mas provavelmente vai ter alguma coisa de Facebook ou alguma coisa assim. E não mostrou muita gameplay, porque esse não era o foco do vídeo. Ele falou ali que vai ter uma parte de news, que vai mostrar algumas coisas logo no menu, ali no submenu, logo na primeira esquerda, ali tudo pra esquerda, tipo o que há de novidade no PlayStation 4 hoje, fica ali na esquerda. Mas ele disse que vai ser com algumas notícias, algumas novidades, enfim, que não estará disponível para todo o público, somente para os norte-americanos e os Estados Unidos, que são melhores, e para brasileiro é mais caro. Mostrou o submenu de como vai ser o jogo, provavelmente as mesmas coisas, tudo bonito, tudo lindo, como ele mesmo disse no vídeo, é totalmente construído pensando no formato 4K, pensando na alta resolução, na alta imagem bonita, tanto que o print ele chegou a comentar que é em 4K, então é pra rodar em alta ali, né, em alta definição. Uma coisa interessante é que quando você quiser mandar uma mensagem de texto agora na party ou pro seu amigo, de acordo com ele vai ter mais de 10, 12 idiomas, alguns idiomas que serão compatíveis com o controle, ou seja, você não precisa ficar digitando, caçando milhas, vai poder falar assim: ô Klisner, manda convite de party. Aí ele vem direto, você não precisa ficar digitando. Então eu achei interessante. Não sei se estará disponível em português logo no lançamento. Ele disse que alguns idiomas estão compatíveis, mas não chegou a comentar quais idiomas são. Claro que inglês é o primeiro a funcionar, e japonês também. Bom, galera, basicamente é isso. A minha opinião é de que eu não achei legal esses cards. Desculpem, pode, sei lá, você pode ter uma opinião diferente, mas como eu digo, é a minha opinião. Eu não achei legal esses cards porque teve uma hora ali que ele quis mostrar, compartilhar um card de um print. E aí tinha todos os cards de fases do jogo. Então, você, por exemplo, você quer um print screen que você fez agora, um screenshot. Ele vai estar lá no último, eu não sei se vai ter uma forma de organizar. Não achei muito legal esse negócio de card. Eu acho que tinha que ter uma opção, sim, minimizada, assim, de dicas. Ah, você aperta, eu quero um card de dicas. Aí tem lá de todas as fases, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí você abrir e aí ele ir minimizando as outras pra não ficar aquela coisa poluída que eu achei que ficou. Bom, essa pelo menos é a minha visão. Mas como ele disse no começo do vídeo, muita coisa pode ser alterada, isso só era uma demonstração, isso é uma forma de trazer um vídeo que nada mais é que já atrasado da Sony. Como sempre, a Sony não tá nem aí pro seu consumidor. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa a sua opinião do que você achou da interface, se você achou legal, se você achou bacana. Não esquece de se inscrever no canal se você não é inscrito. Deixa aquele like maroto e esperto. Fui!